Olha o coração como palpita já, né? Nossa, que treta, velho, que é essa porra? Eu consigo muito te ajudar se tá, pra ver se tá vindo o carro, porque eu não consigo ver nada aqui. Ah não, tá de boa. Rápida. Essa é a Schweden Cross. Olha que bosta, velho. Aqui, freio, entrou. Aqui,
Olha! Aqui e tudo mais, uns 30 fácil. Ah, pegou a estradinha ali de alta ainda, né? O começo aqui foi ruim. Você viu como tá com o chão, velho? Eu me surpreendi também. Cara, suspensão acho que não precisa fazer nada, é pneu só. É, pneu. Pneu, ele dá umas escorregadinhas assim. Mas tá bom demais. Muito massa. Ah, valeu, velho. Ajudou pra caralho. Ajuda, mano. Eu conheço muito a curva da pista, ligado? Mas é bom se ter alguém falando, tá ligado? É igual rally, mano. Você sabe, cara, o bagulho. Principalmente onde mas... pode pisar. É. Acho que é o que é, mais faz sim, diferença. Sim. Nas saídas e tal. Os caras não estão tá acostumados ainda.
ele fica esperando demais pra pisar, assim, tipo, numa saída de curva, coisa assim.